rapaziada, acabamos de chegar aqui na beira do rio, Rio Pindaré, aqui no município de Senador La Roque, aqui no assentamento Cipó Cortado. Vou fazer umas imagenzinhas para vocês verem aí. Olha o pessoal aí, já estão tomando aquele banho. Mostrar para vocês aí o Rio Pindaré. Isso aqui é muito bom de peixe aqui. Vamos olhar aqui de cima da ponte. Tá aqui a estrada, essa aqui vai para Senador La Roque. Cidade de Senador La Roque, Maranhão. Tá aí o famoso Rio Pindaré. Pessoal daqui da região inteira gosta de vir pescar aqui, diz que é muito bom de peixe aqui. Me chama de Pindaré, Pindarezão, né? A galera tá ali embaixo dando uma refrescada. O dia tá quente hoje, bom para tomar um banho no rio. Olha a maravilha aí. Fazer um voozinho de drone aí para vocês dar uma olhada aí na área. Vocês veem o rio aí na visão de cima para baixo aí. Primeira vez que eu vim aqui nessa região. Que é um assentamento muito grande. O nome aqui é bem diferenciado. Assentamento Cipó Cortado. Isso, tem muito assentamento aqui nessa região. Fica nessa direção aí o assentamento. Ali dá aqui uns 3 quilômetros. Cipó Cortado. Vim visitar aqui uns parentes. Aproveitei para fazer umas imagens para vocês aqui na beira do rio. Vocês têm uma noção aí como é que é aqui o Maranhãozão. Que região de Senador La Roque. Bring the funk back. Thank you.